Salve rapaziada, tudo bem com vocês? Daniel Brown falando, mais um vídeo aqui do canal Brown e Fogo, absolutamente tudo sobre Botafogo. O negócio é o seguinte, cara, eu sou o inimigo da tecnologia, né? Por quê? Vocês logo vão entender. Eu tô carregando um vídeo aqui que era pra eu já ter publicado há muito tempo, mas eu tô ajeitando uma estrutura que eu tô montando aqui, né, cara, até pro meu outro canal, pra esse canal aqui também, né, com a câmerazinha que eu tô aqui, né, e eu não levo muito jeito com tecnologia, né, rapaziada? Quem me conhece aí sabe. E aí, porra, até ajeitar tudo, gravar tudo mais, e aí ajeitar e publicar, eu demorei um pouquinho, né, rapaziada? Então, meu outro vídeo ainda tá carregando. E enquanto ele não carrega, né, cara, porque no computador ficou mais lento, né? Geralmente eu faço tudo pelo telefone. Pra quem não sabe, o meu canal é todo pelo telefone. Eu não faço nada por câmera, computador, nada. Né? Só live. E aí... surgiu uma notícia importante pra gente trocar uma ideia aqui, então eu vou publicar esse vídeo primeiro. Mais tarde vai um vídeo com a câmera, aí eu vou querer saber o que vocês acham, se ficou melhor, se ficou pior, vocês vão dar o feedback de vocês lá no vídeo, que eu devo publicar ali à noite, tá? Eu ia fazer um TBT do Brown, tá? Ia fazer, mas não sei se eu vou fazer, até porque eu não montei nenhuma ideia, não montei nenhuma pauta. Talvez eu deixe pra fazer um vídeo sobre a história do Botafogo e tudo mais aí na sexta-feira. E aí... a gente começa falando aqui sobre algumas situações importantes. A primeira que eu destaquei muito no fim do nosso último vídeo é referente ao técnico Anderson Moreira, tá? O Botafogo já começa esse primeiro turno do Campeonato Brasileiro contra o Vila Nova, jogando no Nilton Santos, domingo às 11 da manhã. Vou acordar cedo, vou tomar meu café, vou comer o meu pão com manteiga e também, obviamente, uma cerveja, sem sacanagem, né, pra assistir. Tô brincando, né, rapaziada? Cerveja só depois do jogo, só depois do trampo. Botafogo Vila Nova, primeiro jogo, Botafogo tem que ganhar, com todo respeito ao Vila Nova, né? Tem que ganhar se quiser continuar na briga e sem grandes problemas, assim, continuar firme ali no topo, né? No topo, né? No bolo ali da parte de cima da tabela, tem que ganhar uma equipe que tá na parte de baixo da tabela, dentro de casa, não pode fazer como o Vasco fez, por exemplo, que perdeu pro Londrina. Foi um resultado péssimo pro Vasco da Gama, esse dessa última quarta-feira em São Januário, tá? Se a gente já tava puto quem empatou com o Londrina, imagine quem perdeu, né? Porra, enfim. E aí, cara, são duas questões. Primeiro, teremos o reforço do VAR. Teremos arbitragem de vídeo, primeiro jogo do Botafogo na Série B com árbitro de vídeo, né? Eu acho que é um negócio que eu não sei dizer se é bom ou se é ruim. Quer dizer, eu acho que não muda muito, porque só mudam aqueles lances muito capitais, aquele negócio que você não tem como, né, pô, ver, aquele lance que, porra, é o erro humano, não tem... Por exemplo, o gol ontem do Navarro, né? É aquele erro que só o VAR detecta mesmo, porque ninguém reclamou, nem o Navarro viu, nem os jogadores do Guarani viram, porque ninguém reclama, e ficou por isso mesmo, tá? O problema é que o VAR, né, cara, se na Série A já é assim, imagine na Série B. Primeiro, falta de estrutura. O próprio Sandro Merahit, né, que é um cara que eu sempre discordo muito, mas nessa ele falou bem sobre a estrutura, né, dos estádios para receber, né, o que a gente vai ter de gol impedido que vai ser validado, gol que não estava impedido que vai ser anulado por conta de linha descalibrada, por causa da filmagem e tudo mais. Mas vai ser muito, né, rapaziada? Vai ser muito, né? Mas não tenha dúvida disso. E aí, é uma outra situação que é importante frisar. Né? Além dessa parada aí do VAR, né? É que os caras querem se meter em tudo, né? Eles vão tentar caçar pênalti, eles vão tentar caçar cartão vermelho, então não sei até que ponto isso vai ser bom ou ruim. E uma coisa que tem muito a ver com outro tema aqui do vídeo é sobre nivelamento, tá? Porque a gente teve um campeonato inteiro de primeiro turno sem VAR. Aí agora a gente vai ter um campeonato inteiro de primeiro turno, de segundo turno, com VAR. Então isso deixa a parada... um pouco, como é que eu posso dizer, desnivelada, cara, se é que a gente pode falar, pô, dessa forma, né? Outra situação que pode mudar no jogo contra o Vila Nova, a gente pode não ter o técnico Anderson Moreira à beira do campo, tá? Não sei até que ponto, a partir de quando vai rolar aquela suspensão, mas nesta sexta-feira, não sei o horário ainda, vou tentar me informar, a gente vai ter o julgamento do Anderson Moreira, por conta da confusão que ele se envolveu lá com o quarto árbitro, na partida diante do Confiança, né, na estreia dele, que ele falou que o cara tem que apitar vôlei, que ele ia trabalhar pro resto da vida, o cara ali, e com certeza ele vai pegar um gancho aí, né, sempre, eu dei uma pesquisada, né, no Brasil e também fora, né, na Europa, futebol europeu, todo árbitro que é ofendido, né, recebe uma ofensa do treinador,
ele acaba sofrendo uma punição ali de 3 jogos, 2, 3 jogos. Então, no ruim, no ruim, a gente se prepara aí para não ter o Anderson Moreira na beira do campo. Claro que ele vai viajar com a equipe, vai estar no estádio com a equipe, vai estar na cabine, né? Enquanto o Luiz Fernando vai comandar a equipe ali da beira do campo. Vamos colocar aí Vila Nova, domingo, se for a partir da partida contra o Vila Nova, vamos dizer que a punição só vale para a segunda rodada, enfim, né? Aí vai ter Botafogo e Coritiba no Couto Pereira, aí é um jogo para a gente ficar um pouco preocupado, porque, porra, o jogo contra o líder do campeonato, não ter o Anderson à beira do campo, é uma parada que pega, né? Pesa um pouco, mas, enfim. Vencemos já, né, contra o CSA, vencemos com o Luiz Fernando à beira do campo e fez boas alterações naquele jogo. Foi bem no jogo auxiliar do Anderson. Botafogo venceu, né, o jogo e possivelmente na partida contra o Remo, lá no Pará, lá em Belém, outro jogo fora de casa, a gente poderia não ter o Anderson. E se for até a quarta rodada, o que eu acharia, assim, uma parada, porra, extremamente exagerada, aí seria o jogo contra o Náutico no Nilton Santos, certo? Bom, então essa é a condição, né, que o Botafogo tem. Aí agora a gente parte para outras situações. A gente falou de nivelamento de campeonato, o Botafogo emitiu uma nota oficial repudiando uma questão que já estava virando burburinho de comentário na internet, na imprensa, tudo mais, entre torcedores, sobre público nos estádios. Antes de você fazer o seu julgamento, vamos ler a nota oficial do Botafogo, tá? Posicionamento oficial do Botafogo. Botafogo de Futebol e Regatas vem a público se manifestar sobre a iminente realização de partida com a presença de torcida no Campeonato Brasileiro Série B. Calma, tá? Calma, vamos lá. O posicionamento é direto e claro. O Botafogo é contra qualquer tipo de privilégio e exceção que não atenda à totalidade dos clubes. O princípio de isonomia é um pilar fundamental que deveria ser uma premissa inabalável quando se trata de uma competição. Então, porradinha aí na justiça e também na CBF. Permitir o desequilíbrio esportivo é inaceitável, além de uma ameaça à segurança jurídica do torneio. Concordo. Ter que abordar este tema é um retrocesso histórico que nos leva a reflexões sobre o produto do futebol brasileiro. Desigualdades, distorções, benefícios especiais e falta de critério colocam em xeque o modelo e o produto, impactando diretamente na performance da indústria do futebol. O Botafogo está acompanhando, com atenção as determinações das autoridades sobre o retorno do público e o clube defende, que ocorra de forma segura e isonômica, atendendo às orientações das autoridades sanitárias e considerando a realidade dos estados e municípios envolvidos na competição, com um denominador comum entre todas as agremiações participantes, certo? Então, antes que alguém venha comentar, o Botafogo tá lacrando, não quer público, não tem nada a ver com isso. O Botafogo, ele não se posicionou contra e nem a favor da presença de público nos estádios, porque isso é algo que tem a ver com segurança pública, tem a ver com saúde pública. Naturalmente, com a população se vacinando em massa, alguns estados já vão liberar o público. Vai de cada um, conforme perante ali, obviamente, a autorização. Cada um sabe o que faz, se vai no jogo. Teve Galo e River no Mineirão. Porra, aglomeração do cacete, né, cara? Poderia ter sido mais organizado, mas foi liberado. Eu, por exemplo, só quero ir no estádio, tô louco pra ir no estádio. O Botafogo precisa da volta do público pra receita, né? Mas eu só volto pro estádio aí com a segunda dose no braço, que eu devo tomar no início de setembro. Aí eu vou estar mais seguro, eu vou me sentir mais seguro pra ir. Mas a questão não é essa, tá? A questão não é saúde pública. A questão é o desequilíbrio em relação ao mando de campo. O Cruzeiro foi o primeiro clube, né, por conta das medidas ali da Prefeitura de Belo Horizonte, né? O Cruzeiro foi o primeiro clube na Série B a ter público nos estádios, vai ser o primeiro clube a ter público nos estádios, já vai ser nesse próximo fim de semana, uma partida em que a diretoria do Cruzeiro já está vendendo ingresso, a galera já vai em massa, né, no jogo contra o Cruzeiro. E aí isso favorece o mando de campo do Cruzeiro naturalmente, porque quando jogar fora, vai jogar de portões fechados, né? Se beneficia completamente. E quando jogar em casa, vai jogar com torcida, certo? Então, eu acho que ou tem que ter uma torcida mínima para todo mundo, ou não tem que ter para ninguém. Vocês me desculpem, certo? É como aconteceu no jogo Flamengo e Olímpia na Libertadores. Teve torcida no jogo do Olímpia, teve torcida no jogo de volta, que foi no Mané Garrincha, né? Com totalidade da torcida do Flamengo. Então, é muito claro, né, o manifesto do Botafogo em relação a desequilíbrio muito forte. Para mim, foi muito bem o Botafogo nessa nota,
porque fala, não, a gente não vai aceitar que um clube seja beneficiado com torcida do segundo turno todo, ainda mais um clube que tem uma relevância tão grande para o futebol brasileiro, que é o Cruzeiro, tem uma torcida enorme, né, um clube tradicionalíssimo, e com o embalo da torcida pode muito bem engrenar a ponto de ser beneficiado, né? Se tem torcida pro Cruzeiro, tem que ter pro Londrina, tem que ter pro Botafogo, tem que ter pro Vasco, tem que ter pro Coritiba, tem que ter Brasil de Pelotas, tem que ter para todo mundo. Certo? Claro que tem a ver também como é que tá a pandemia no Sul, como é que tá a pandemia no Maranhão, como é que tá a pandemia no Rio de Janeiro, mas as coisas têm que ser decididas em conjunto, em consenso, como diz aí o Botafogo na nota. E não tenha dúvida que é um desejo de todo mundo, cara, que isso acabe logo, né? Essa loucura de Covid acabe logo, né? Mas tem que ser feito com calma, e o próprio Botafogo diz que está acompanhando, né, todas as medidas, né, que podem acontecer nos próximos meses para a volta do público nos estádios. Bom, gente, é isso. Eu estou totalmente de acordo com a nota oficial divulgada pelo Botafogo, né? E não dar um basta nisso é acabar, né, permitindo com que o Cruzeiro, nesse caso, e não é algo pessoal o Cruzeiro, né, cara? É uma questão que, se fosse o Londrina, a gente ia falar a mesma coisa, se fosse o Vasco, a gente ia falar a mesma coisa, se fosse o Botafogo, os outros iam reclamar, a gente ia falar, e os outros estariam certos. A questão é um clube ter esse privilégio. Não dá, ainda mais numa virada de turno que é fundamental no Campeonato Brasileiro Série B. Valeu? Tchau, gente. Fui!